Ô, Brilho, tu dá bastante aula particular também, né? Dou, cara, bastante aula particular. E para adulto e criança? Para tudo. tudo. mais para adulto, mas para criança também algumas. A diferença da aula particular é que o cara tem você ali pegando, eu mostrando. Ele. Eu e ele só, ou eu e ela. Uhum. É, e, e eles podem. Ter, eles têm mais tempo para tirar todas as dúvidas, né? E eles treinam mais também com a gente, né? Na aula coletiva. Eles não têm muito acesso a treinar muito com a gente, porque a gente tem que tá, treinar com todo mundo, todo mundo, né? Mas na aula particular, não. A gente fica ali uma hora com, aquele, com a pessoa treinando com ela. Eu. eu, eu voltando no meu. Galera, eu, eu que estou assim, eu já estou aproveitando, né? Eu, uma coisa que eu percebi no Jiu Jitsu, eu acho que todas as lutas devem ser, mas principalmente no Jiu Jitsu, você precisa pensar muito rápido. Uhum, yeah. Porque eu, eu vejo os caras no YouTube, ou até mesmo no Instagram, mostrando. Ó, oh, você passa aqui, daí põe essa perna, tá vendo esse braço? Você puxa aqui e aperta. Você tem que memorizar isso para sempre. Tipo, você coloca lá e guarda. Guarda. Qualquer movimento em falso, o cara usa isso contra você e te, te coloca em uma, uma situação ruim. Jiu-Jitsu é muito mais mental do que força, cara. No começo tu, só se usa força, né? Porque tu, a galera não tem muita técnica. Uhum. Aí vai na... na desculpa. Vai, vai Aí vai na, na pressão. Mas... Depois que você vai pegando experiência, você vai vendo que a força é o menos que tem que se usar no jiu-jitsu. Então hoje, pra, tipo, por exemplo, se eu for me agarrar com você aqui de forma, o que eu faço, automático, teu corpo vai fazer o vai É puxar, automático. Vai puxar de alguma forma para me imobilizar. Automático, é, automático. tanto repetir, né? Tanto repetir durante anos, já aquilo ali é automático para você, para o cara que faz há muito tempo isso. E eu... qual que é a diferença do cara que sabe? Treinar o campeão que uhum. faz tudo isso que ele aprendeu automático para pessoa que sabe ensinar, porque o ensinar você tem que parar para lembrar, é uma coisa é automático, bateu, levou, reagiu, pum, uhum. pum, pum, pum. É. agora você parar falar: Bom, quando fazer assim, você tem que levantar essa mão, passar a perna, é é o mesmo movimento, é, é a mesma, mesma posição, só que o, o coach ele tem que saber fazer a coisa bem pausada e em progressão, assim do movimento mais fácil para mais difícil, às vezes um, um atleta. Ele vai saber passar do jeito que ele faz, rápido, uhum. correndo, porque tem que ser assim na vida do campeonato. E ele não tem a didática do, do coach de fazer, não é assim. Ah, mas se você botar o braço aqui, acontece aquilo. Se você não botar a perna aqui, o, acontece isso. E às vezes, o, às vezes, o lutador não tem essa, essa, essa não tem como passar isso porque ele não tem experiência. E o coach tem com essa, essa, essa noção. De, de saber mostrar pausadamente para o aluno e paciência, às vezes tem que mostrar 30 vezes. Tem cara que aprende na primeira, tem cara que aprende na segunda, tem cara que aprende na trigésima vez e faz parte.